Aqui estamos então diante dele, ou seja, vamos chamar assim da Galeria dos Reis, né, velho? É, Eu quero que você me fale aqui sobre ele. eu considero porque é o lugar onde eu trabalho, onde eu produzo, onde eu crio, e no meio desses ídolos nordestinos, então a gente vê, para mim, os três que mais marcaram e continuam marcando. Luiz Gonzaga, com a sua sanfona, o rei do Baião, criou até hoje, continua na vida. Lampião, com a sua ignorância e sua falta de conhecimentos, tornou um rei também, não com a música, mas com a violência. E o padre Cícero, que me deu o nome de Cícero, em homenagem a ele, então para mim também é um rei e é um ídolo de todo o nordestino que faz as romarias. E ali tem um casal onde mostrava as danças, mesmo que tivesse perto um do outro, mas as caras dizia que não tinha nada a ver um com o outro, então um para um lado, outro para outro. Então é uma forma. Mas é aqui que, velho, eu queria que nesse trono, mas não nesse, mas nesse aqui, que velho faz as suas criações. Isso aí eu estou ainda. É, mas eu quero dizer o seguinte: aqui estamos na Galeria dos Reis. Então, que melhor lugar para um rei, o rei da cultura, né? Poder falar ou poder estar. Então, aqui, vamos dizer assim, que o velho aqui se sente no seu ambiente natural, né? A casa dos reis. Aqui onde que, como se tratava de rei do Nordeste, do interior e da humildade que foram anos passados, então a gente mostra até na própria forma de pisar do chão de pedra. Então de aqui eu crio o meu trabalho sem nenhuma preocupação, porque quando a gente se preocupa com a evolução que está hoje, então você esquece a participação desse povo que viveram como um rei sem ter trono, sem ter império. Então aqui é onde eu me sinto velho. Eu gostaria de chamar a atenção o seguinte, olha, estamos falando, para quem não conhece, Cícero Alves, velho, ele está hoje, 21 de agosto, estamos gravando aqui, com exposição em Viena, em Veneza, na Itália, né? Mas é daqui, nesse espaço, com o chão batido, né? Com essa simplicidade. E isso não tira o seu valor, o seu talento, né? Não tira a sua fonte de inspiração. Então, mostra o seguinte: a felicidade, ela não diz onde mora, né? A felicidade é assim. E com certeza você pode verificar no trabalho, no semblante de Cícero Alves, ele é um homem feliz, é um artista feliz. E a ferramenta maior dele é essa simplicidade, é a humildade. A nossa região, ela é muito capitalista. Então, o que eu acho assim, que há um bloqueio com referência ao meu município, é que eu não subo em palanque, eu recebo todo mundo que vem aqui, e o meu trabalho eu faço com a simplicidade que vou para a cidade de bicicleta, volto. E se eu estivesse num carro importado e com o braço lá de fora, talvez que tivesse muito aplauso. Mas como eu sou uma pessoa do povo e ando no meio da roça e boto roça e vivo no meio da humildade que vocês vão estão vendo como é aqui, eu podia estar aqui com pisos importados. Mas não, eu prefiro estar no meu ambiente, com a minha cultura, com a minha história e com a minha forma de vida. Então aqui eu me sinto com aqueles que estão lá na No Torre de seu Paris. palácio, exatamente. Não, aqui é a minha torre aqui. Eu já fui, subi naquela torre, desci, e de lá eu imaginei como é difícil o nosso sertanejo viver com sede no sertão, mas eu volto para aqui e venho viver a mesma história. É isso aí, gente. Isso é a história de Nossa Senhora da Glória, a história de Cícero Alves, do nosso queridíssimo velho. Mas vamos mostrar muito mais coisas. Vamos agora à outra galeria. Aqui nós vamos passar por um misto, aonde tem todas as coisas do homem pré-histórico. Foram coisas deixadas por eles, que na verdade nunca teve
assim, o cuidado. Eles também não tinham cuidado, para eles era normal colocar aqui. Essa peça aqui, nós temos essa peça, que é uma das peças bem antigas. É um moinho de pedra. Isso era colocado nas senzalas, que era para fazer o angu. O angu era o milho moído, que era colocado para os próprios escravos. Então, isso era uma peça bem antiga. E aqui nós temos uma das maiores coleções, que mesmo sem ser valorizada, é as escova de cartucho, que foram detonadas, com referência àquele homem que era o caçador. Então, isso aqui foram os tiros que foram dados no nosso sertão e tiraram todos os animais que a gente tem. Nessa outra coleção aqui, eu tenho uma coleção de moedas. Isso aqui são moedas históricas, antigas, que tem a referência das botijas, dos drobões. Isso são moedas. Essas moedas aqui, elas foram. A última coleção chamava, era drobão, outro chamava pataca. Era a última coleção de Dom Pedro. Então, quando ele foi encerrado, que passou o Brasil a se organizar, aí veio o real e o vintém. O drobão morreu nisso aqui. Foram as últimas moedas confeccionadas pelo Império. Então, daí aqui passou. Então, a gente encontra ferramentas, instrumentos utilitários que facilitavam a vida do homem do campo naquela época, né? Como o moinho do milho, né? De fazer o cuscuz. Aqui tem uma base principal que era e devia continuar. Aqui foi a Maria Bonita. As escolas aqui, elas não tinham banheiro. Isso aqui era um controle do professor. Então, quando a criança queria ir no mato, então ele dava uma pedra dessa e a outra ficava em cima do balcão. Quando era uma menina, o professor chamava uma colega e iam com as duas pedras. Enquanto essas pedras não viessem para aqui, ninguém saía da sala de aula e todo mundo ficava quieto. E se alguém se metesse, então era divertido com o que chamava aqui a régua. E se fosse conversar e não soubessem ler o beabá, então aqui era a promatória onde ia ser castigado. Se por acaso o menino chegasse em casa e o pai descobrisse, o pai trazia ele para saber dele, do professor, o que foi que aconteceu, e ainda dava mais o cerbolo na presença do professor. Então, quem aprendeu nessa época com essa tortura, hoje até advogados, porque aprenderam com disciplina e respeitando o professor e os outros. Hoje, o respeito, infelizmente, não existe mais. No gatilho da arma, né? Aqui são coisas vividas. Aqui é o grande engenheiro natural chamado João de Barro. Isso aí ele sabia fazer e sabe. E aqui, se você der um retrocesso para viver 80 anos atrás, a cidade, ela tinha só uma senhora que tinha uma cisterna e tinha um banheiro. Então você chegava, vinha na poeira, montado num cavalo, quando chegava aí, ela não tinha hotel, ela tinha o banheiro para vender o banho. Aí você ia lá, tem toalha, tem sabão? Tenho. Aí você pagava a taxa do banho. Se não tivesse, era mais caro um pouquinho. Isso aqui era uma bomba que surgiu, que ela batia a bomba da cisterna, vinha com a caixinha e saía por esse ralo aqui. Foi o primeiro banheiro que existiu aqui, onde a senhora sobrevivia com grana através banho. Isso. Então foram coisas da cidade que, infelizmente, os ferros de passar, né? Tudo aqui que ficou esquecido, eu teve o cuidado de trazer, que aqui era a máquina que matava a formiga. Então essa máquina na agricultura, ela valeu por tudo. Essa parte aqui é uma armadilha para pegar o gato do mato. Que você tem o pelo dele aí. Ali. Porque o gato, ele só era valorizado se não tivesse nada na pele.
Se fosse no tiro, o carochinho pegava no gato, perdeu a caçada. Por isso tem aquele provérbio, diz, atirar na cabeça para não perder o couro. Exatamente. Então, quem era inteligente usava esse, quem não atirava na cabeça. Porque essas peles eram vendidas por muito valor, se fosse original. E aqui a gente tem Nossa Senhora da Glória. São as casas que marcaram a época. E que aqui tem os pregos da primeira casa que foi construída pelo o senhor Antônio Telles Trindade, que pouca gente sabe, conhecido como Xixi. Aqui foram os pregos, que na época não tinha indústria de pregos. Então, isso em que século? Essa que aqui ano? Foi 1880, praticamente. A igreja construiu essa igreja? Essa igreja ela foi construída. É a igreja matriz? É, hoje? Só que houve 5 mudanças nela. Mas a cor agora botaram a mesma cor, né? É, e aqui era aberto, o povo circulava, hoje não é mais isso. Então foram mudanças que mudaram praticamente tudo. Essa aqui, ainda que existe essa frente lá naquela praça da prefeitura. Hoje é uma avenida, mas ela fechava a rua. E essa casa foi construída em 1914, o começo, sendo que se realizou em 1818. Lembrando que tudo isso aqui é madeira, né? Feito madeira. E essa casa foi um senhor que fez por nome José, que queria casar com a moça, e na época os casamentos eram tudo feito através da família. E ele fez essa casa em sigilo, que era a casa mais bonita da região. E quando terminou, chamou a família da moça dele e todo mundo se encantou com a casa. E aí eu fiz para casar ela com ela. Ela resistiu. Aí a moça disse, eu não quero. Ele arrumou as coisas dele, foi para o Rio de Janeiro, abandonou essa casa e nunca mais voltou. Só que aí venderam para outra família e ficou as homenagens para seu Gerino, que criou a família, mas que foi uma decepção enorme nessa casa que foi. Então são coisas assim que marcaram a época. Não é de hoje que as mulheres de fato fazem os homens chorarem. Devia ter perguntado a ela se queria para fazer a casa. Fazer a casa para mim. Mas, velho, qual dessas peles, qual é a pele do gato do mato? Essa aqui, ó. Essa era a pele mais cobiçada das mulheres da Europa, né? Isso. Aí tinha aqui, não teve. Nada na pele. Aí sim, por isso que surgiu o negócio, atirar na cabeça para não perder o couro. Então vejamos que o que a gente descobriu aqui na Nossa Senhora da Glória, de fato, um acervo cultural imenso, imensurável. Mas continue aí, a gente vai só tomar um cafezinho aqui com o velho e voltamos em seguida, viu? Para mostrar muito mais aqui de Nossa Senhora da Glória.